Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Corsinha 1.4 2010. Esse é o carro do Daniel da AutoZone. Ele reclamou de barulho na suspensão. Dá uma verificada aqui. Mas já de cara, pessoal, já descobri um defeitinho aqui, ó. Olha só, radiador com vazamento. Eita, nós, hein? Ele nem viu isso aqui ainda. Olha aí, Daniel. Olha aí, pessoal. Vazando aqui no radiador. Olha aí, pessoal. O coxim, não sei se está dando para vocês verem aí, mas ele está estourado, pessoal. Olha lá. Aqui, ó. Tá vendo lá? Tá estourado. Isso aí precisa ser substituído também. Olha aí, pessoal. Desmontando aqui. Esse terminal aqui, ó. Tá? Ele já tá até vazando graxa aqui, ó, pela coifa. E tá com um pouco de folga. Beleza? Aqui também, ó, a bucha da traseira da bandeja tá estourada também. Olha lá. Estouradaça. Vamos pro lado esquerdo. Esse é o lado direito, vamos pro esquerdo. Esse lado esquerdo, tá? Se você prestar atenção aqui, além da folga, deixa eu ver se eu consigo focar melhor aqui. Ó, você vai ver que a coifa tá ressecada, já tá até trincando, ó. Deixa eu ver se consegue focar aqui. Olha aí, pessoal. Tá? E essa bucha de bandeja, essa bucha aqui também tá estourada. Vamos lá. Posição ruim, mas ó, pessoal, lá dá pra ver, né, como tá estourada e precisa ser substituído. Aí vou ver com o dono do carro se ele quer trocar só a bucha ou trocar a bandeja completa. Aí vai ficar a critério dele, ok? Então aqui, pessoal, buchas traseiras da bandeja, das duas, dois terminais de direção, tá? Dois terminais de direção, um coxim motor lado esquerdo e um radiador. Olha aí, ó. Está vazando também. É isso aí. Agora eu vou passar o orçamento pro Daniel e ver o que ele vai resolver. Olha aí, pessoal, como a bucha tá estouradaça. Tá vendo, ó? É isso aí. Olha aí, pessoal, sacando aqui a bucha da bandeja do Corsa.
Olha aí, pessoal. A bucha já está montada. Eu faço essa marcação aí, pessoal. Isso aqui, ó. Antes da desmontagem, que é para montar a nova bucha na mesma posição, que essa posição é a correta, ok? Se colocar ela ao contrário, ela estoura ainda mais rápido. Beleza, pessoal? Fica aí a dica. Bom, pessoal, a segunda bandeja já está pronta, né? A bucha já está montada. Foi trocado também pivô dos dois lados, ok? Pela Nakata. Essa bucha, pessoal, ela tá perfeita. Ela tinha uma folga, mas era aqui, ó, nos rebites. Tive que cortar, ó. Bem trabalhoso para fazer isso aqui. Furei ela antes com a furadeira para ficar mais fácil para cortar. Porque eu não tenho lixadeira. Uma lixadeira é mais fácil. Preciso comprar uma. Mas a bucha em si não tem problema nenhum, pessoal. Está perfeito. Ok? Pessoal, o carro já está finalizado. Com o termodecímetro tá dando aqui menos 30. Deixa eu fechar aqui. Menos 30. Isso vai dar aí uma proporção de 50% de etileno glicol. Ok, pessoal? Pessoal, foi substituído aqui 2 pivôs de bandeja pela Nakata. Tá aí o código. Foram substituídos 2 terminais de direção, 2,5 litros, aliás 3 litros de 2,5, aliás, do aditivo PIC concentrado, 2 buchas de bandeja, buchas traseiras, estava estouradaça pela Axus, e um coxim aí, ó, rompido também, ó, um coxim motor lado direito, também Axus. Ok, pessoal? É isso aí. Agora o carro tá durinho, o carro ficou zerado, pessoal. Ok? Valeu, pessoal. Até a próxima. E também, pessoal, foi trocado o radiador pela Visconti. Ok? Opa! O negócio aqui tá vivo, pessoal. Aí, ó. Tem um barulhinho aqui, pessoal, no lado aqui da correia, nessa região aqui. Parece que é bomba d'água, pessoal. Não sei se está dando para vocês escutarem, mas parece que é bomba d'água, viu? Valeu, pessoal. É isso aí. Até a próxima.